E aí pessoal, tudo bem? Seu Giovanni aqui dando sequência nesse capítulo que fala de corpo em movimento. Vimos uma aula de sistema esquelético e ainda, né, nessa aula a gente vai continuar falando da divisão do esqueleto, então continua falando um pouquinho do esqueleto e entramos em articulações. Então, bora lá comigo, vamos dar uma olhada nesse conteúdo aí. Primeiro, como que é dividido o esqueleto? Você sabe que você tem lá 206 ossos no seu corpo formando o seu esqueleto. Está aqui o Kuloves com seus 206 ossos e nós dividimos esse esqueleto em duas partes, né? Duas partes principais. O esqueleto axial. Gente, não é difícil. Axial vem de vem do latim que significa eixo, axis, né? Que significa axis. Olha só, axis. Significa eixo. Certo? Então, quando eu falo axial, eu estou falando do que? Eu estou falando do eixo. Que eixo é esse, professor? Então, olha aqui, ó. Quando a gente fala de axial, esse eixo aqui. Então, ele pega ossos do crânio, certo? Ossos do crânio, da face, e pega aqui as costelas, pega um eixo só. Ah, então é axial. Isso. Axial porque ele pega um eixo. Então, você tem aqui esse eixo né você vai ter o que ossos né, do crânio ossos da face as costelas certo e você vai ter ali ó pega as a coluna vertebral né então você tem ali né sete vértebras cervicais 12 vértebras torácicas e cinco vértebras lombares né onde geralmente acontece problema relacionado a fraturas relacionadas a problema nas costas. Normalmente essa região lombar é a região mais atingida, né? Porque quando você abaixa para pegar algum movimento, normalmente você faz esse tipo de movimento aqui, né? Então você exige muito dessa região lombar. Por isso uma dica: você que ainda é jovem, ah, vou precisar abaixar. Quando você for abaixar, faça esse movimento aqui, ó. Esse movimento aqui é o movimento perfeito para você pegar, por exemplo, um objeto no chão porque quando você faz esse movimento aqui, ó, você acaba forçando demais a sua coluna, é né? principalmente na região lombar. Eu sei, você é muito jovem ainda, né? Mas é importante você cuidar da sua mobilidade, se movimentar aí de maneira correta, para evitar problemas, né? mais sérios aí quando ficar um pouco mais mais velho. Vamos lá. A coluna vertebral. A coluna vertebral é formada pela Sobreposição de 33 vértebras, algumas das quais se encontram soldadas formando dois ossos, o sacro e o cox. Né? Então você tem aqui ó, o cox, que é aquele ossinho, né? o ossinho, um vestígio, na verdade. né? Você tem aqui né, quatro vértebras soldadas e tem o sacro. O sacro são cinco vértebras soldadas. Então aqui dá nove, né? Nove. Na região lombar, mais cinco. Na Região dorsal, né? Você tem ali ou torácica tem 12, e na região cervical tem mais 7, totalizando aí 33 vértebras. Beleza, na coluna vertebral pode ser observar-se, né? Cinco regiões: então, coluna vertebral, cinco regiões cervical, torácica ou dorsal, né? Torácica, até é o termo mais usual ó, a gente usa na modernidade, mais em mais relação à torácica, cinco lombares. Então aí você vai ver que tem quantas, né? Tem 19, tem 24 para 33, né? Então, cadê o restante? Para 33 faltam 9, professor. Exatamente. Aqui você tem o sacro e o cox, que são regiões soldadas em relação a fechar as 33 vértebras. Beleza? Então vamos lá. Esqueleto axial, então você já sabe, né? Ele, axial vem de eixo. Pega um eixo do corpo. Esqueleto apendicular é o que sobra. Apendicular está associado à parte né, de periferia do corpo, ou membros inferiores, membros superiores, mas uma parte mais periférica, certo? Membro superior, então você vê aqui, são essas partes que estão em meio amarelo, né, meio cor mostarda, meio amarelo. Então aqui nós temos o esqueleto apendicular de frente e aqui né, o esqueleto apendicular de costas, certo? Membros superiores e membros inferiores. Só é muito importante isso? Não, na verdade sim, ó gente. É conhecimento, né? É só para você ter ideia como o nosso esqueleto é dividido. O que realmente é importante até esse momento aqui é você saber que, por exemplo, o sangue é produzido pelo osso. É você saber que o osso, por exemplo, não é só cálcio. Que o osso também tem o quê? Tem vasos sanguíneos. Tem lá a medula óssea vermelha. Né? Tem lá o tecido hematopoético. Tem o que, gente? Tem células que são células vivas. Não é só. Cálcio, né? não é só sais minerais, tem fósforo também, tem outros minerais como o magnésio, beleza? Então essas informações são informações bem importantes. O que, que acontece no caso de uma fratura? Vai sangrar? Vai, né? vai sangrar. Então você tem aqui alguns passos, ó. remoção de células mortas e de restos de matriz óssea por fagocitose. Então você tem células que vão fazer o que? Vão fazer meio que a limpeza daquela fratura. Fazem fagocitose, a palavra citose significa célula. Fago significa comer. Existem células que fazem a limpeza da região da fratura. E aí, professor? E aí vem a proliferação do periósteo. Lembra o periósteo é tecido conjuntivo do tipo denso que ele vai revestir o osso. E aí ele vai revestir, né, fazendo uma capa nova naquele osso. O osso vai se recompondo, formando ali um osso novo. O periósteo vai se recompondo. A cartilagem a cartilagem, gente, normalmente ela tem uma, uma recomposição assim, muito lenta, né? bem difícil de regenerar a cartilagem. Então, quando tem uma lesão de cartilagem, daí é mais complicado a recuperação. E aí vai formando né? um calo interno, um calo externo, o um processo de ossificação até regenerar completamente ali o tecido ósseo. E por último, formação de calo ósseo com tecido né? ósseo primário, e aí esse osso está zerado, né? Esse osso está zerado. O professor, por que que usa, né, de colocar gesso no braço da gente? É para que você não mexa aquela região, para que garanta que ali vai acontecer o quê? Vai acontecer todo esse processo de reparo, né, durante ali a fratura quebrou, então rompeu vários tecidos, vasos sanguíneos. Então você garante que aquela região vai ficar imóvel, para que esse processo de reparo possa acontecer perfeitamente, certo? Ah, professor, tem uma história para contar uma vez. Colocar um gesso no meu braço e o cara colocou o gesso torto e meu braço ficou torto. Daí o que tem que fazer? Tem que quebrar e engessar de novo. Exatamente, tem que quebrar e engessar de novo. Né? Se colocar o gesso, ele vai fazer ali o que? O gesso é o molde e aí fica torto. Né? Se ficar, colocar torto, o braço vai ficar torto. Articulações: Existem três tipos de articulações. Né? Primeiro, as articulações ocorrem né, entre os ossos do esqueleto e permitem mobilidade das articulações. Existem três tipos as imóveis, as que são semi-imóveis, né, semi ou móveis ou semi-imóveis e as que são móveis, certo? Semi quer dizer está no meio do caminho, ela, ela não é nem imóvel e nem móvel, ela se move um pouquinho, então semi-imóvel ou semi-móvel são as articulações aí que se move um pouquinho, né? Então imóveis, como o nome diz, elas né, são fixas. Como as que existem entre os ossos do crânio, não permite qualquer tipo de movimento. Então, aqui você tem né, articulações que são é, imóveis, não permitem qualquer tipo de movimento. Daqui a pouco eu vou mostrar a imagem para você. Articulações semimóveis, como as das vértebras, entre si permitem movimentos, né, mas pouco amplos. Então, quando você pensa no caso das vértebras, elas até permitem um movimento, mas são poucos, pouco amplos. Né? e as móveis, como as da anca, do joelho, cara, do joelho, olha só, né, como permite essa articulação aqui é totalmente móvel. Permite movimentos do cotovelo também, ó. São movimentos bem completos, movimento bem amplo, certo? Tá aí. Então, quando você pensa em articulações, olha só, móveis, né? Então você consegue localizar articulações que são móveis. Aqui tem móvel do joelho, né? Ali o encaixe do fêmur também, aqui, ó. O do, né? Pulso ali do punho, na verdade, né? Aqui do punho do cotovelo, certo? Aqui ó, nessa articulação aqui também, essas são as móveis, semimóveis, daí você tem aqui uma articulação semimóvel, aqui da coluna vertebral são semimóvel, e imóveis, você tem na região cerebral. Ah, a imagem não tá muito legal, então vamos dar uma olhada um pouco mais de perto, né? As articulações móveis, né? Como as do joelho, é uma articulação móvel. Ali tem um líquido chamado líquido sinovial ou sinóvia, que ele dá uma lubrificada, né? Ajuda a lubrificar ali a articulação. Então essas são móveis, também chamado de diartroses, móveis ou diartroses, tá? Aí eu tenho as articulações, né? Ainda aqui em mais detalhes, ali a cartilagem, né, O líquido sinovial que é o líquido que banha ali, que ajuda a lubrificar. Tem as articulações semimóveis também chamadas de anfiartroses, anfiartroses. Então essas, né, são ricas em cartilagem. Então você tem aqui, ó, por exemplo, na coluna vertebral, na região aqui, né, do quadril ali, na pelve ali. Você também tem uma região aqui de articulação aí semimóvel ou anfiartroses. Elas permitem alguma mobilidade, mas não são movimentos amplos, certo? E aí tem o que? As imóveis, né? As imóveis. Então se eu pegar, por exemplo, essa região aqui, né? Do crânio, você vai ver aqui, ó, tem uma articulação, mas ela é o que Ela é fibrosa. Se ela é fibrosa, gente, significa que ela é bem dura, né? Tem uma função mais associada à proteção, beleza? Cuidados com o esqueleto. Então, vou falar um pouquinho agora de alguns cuidados. Dicas somente, né? Eu tenho um esqueleto normal, o um esqueleto com lordose aqui, ó, a região lombar, ela é meio, né, essa região aqui, ela é meio arcada, deixa eu ficar assim para ficar igual a imagem, né? Então ela é meio assim, ó, tá? Então ela tem meio que uma curva aqui, ó, nessa região. Isso é chamado de lordose. Cifose é quando tem a curvatura assim, ó. Isso é cifose, tá? E a escoliose quando a coluna é torta. Então se olha para a pessoa, a pessoa tá assim, né? Parece um S, torta para cá, torta para lá. Isso, escoliose. aí professor, como que corrige isso? Atividade física, muitas vezes atividade física, fisioterapia. Se não resolver né? No caso da escoliose, eles colocam um parafuso, o parafuso ele vai alinhar a coluna da pessoa, já que ela é torta, vai alinhar a coluna, geralmente uma boa quantidade de parafuso, certo? Vai corrigir. No caso da cifose e da lordose, não é muitas vezes nesse, indicado ali a questão da cirurgia, é mais a questão mesmo de atividade física, alongamento, fisioterapia, para tentar corrigir a postura mesmo. Tá? No caso da cifose, dá para usar um colete que tenta manter a pessoa na posição, né? então o colete vai assim tentar alinhar a, a postura da pessoa, beleza? Aqui, né? Em, aqui, ah, um detalhe que eu coloquei aqui para vocês, né? Como que ficam os parafusos na coluna? Ah, absurdo. Eu só de olhar, é, aqui você vê os parafusos, né? Na coluna, normalmente esses parafusos eles permitem uma certa mobilidade. A cabeça do parafuso ela é móvel, então permite uma mobilidade. Só para vocês terem ideia, eu tenho seis parafusos na coluna, então eu consigo me movimentar normalmente, ó, normalmente. Por quê? Porque a cabeça desses parafusos são móveis, tá? 100% aí, lógico, né? Não consigo pegar peso do chão, do, com muito, muito peso, e quando eu vou pegar, sempre apoiando, né? Sempre apoiando, já que é uma região que eu já precisei fazer algum tipo de é, cirurgia. Beleza? Bora lá. Então deformações, olha, a cifose novamente, né? A escoliose, coluna torta aqui. Olha, a lordose fica mais evidente para a gente agora, né? E aí, algumas duas recomendações aí para vocês. Ah, se você carrega mochila, olha só gente. Peso das mochilas não deve exceder 10 a 15% do peso corporal. Então vamos supor que a sua massa corporal é 60 quilos. Então a sua mochila tem que pesar em torno de 6 quilos, 10%, 6 quilos, né? 10 a 9, é, 6 a 9 quilos, mais ou menos, né? 6 a 9 quilos. E aí, gente, sempre evitar carregar de um lado só, porque senão você vai viciando a tua postura, né? vai viciando a postura. Então, sempre você fazer o que? Distribuir bem o peso, certo? Ah, professor, mas eu tenho que levar muito material. A minha mochila pesa 25 quilos, e eu pesa 50, Vixe, pesa 50, então vai dar né, metade do teu peso, isso é inviável, né gente? Então, recomendação, uma mala com rodinha, pelo menos uma mala aí com rodinha para evitar problemas na sua coluna, certo? E pensando agora na modernidade, né, a questão do aparelho celular. Pescoço tecnológico, o uso excessivo de celular pode causar dor na coluna. Ao se abaixar para mexer no smartphone, a cabeça fica a um ângulo de 60 graus. O que faz com que o peso dela aumente, ocasionando também outros danos no pescoço e da coluna. Então, veja, especialistas né? falando em relação à questão da postura. Eu estou falando para vocês, mas isso serve para mim também. Tá todo mundo, né? Hoje todo mundo precisa do aparelho celular e volta e meia a gente pega com ele aqui, né? Então, olha, se eu estou na postura correta, é como se eu tivesse 6 quilos sobre a minha cabeça agora se eu estou um pouquinho 15 graus já pula para 12 quilos 30 graus 18 45 graus 22 quilos gente 27 quilos se eu tiver na posição assim ó que pescoço que aguenta isso onde vai parar isso lesão né onde vai parar isso lesão então toda vez vai usar o celular né? então tenta ó, né? segurar ele aqui tenta apoiar alguma coisa assim mas lembre-se que muda e muda muito dependendo do ângulo que você fica, o impacto na sua região aqui cervical, né? nessa região cervical, é muito grande. Beleza? Fica essa dica para você. E até a nossa próxima aula. Então, continuando esse assunto. Tchau, gente!